dia 4 de outubro de 1957 foi o dia em que a humanidade acordou para o espaço. Pela primeira vez, a Terra tinha um astro companheiro em órbita de si que não era produto direto da natureza, um satélite artificial. O lançamento do Sputnik, conduzido pela antiga União Soviética, deu início à chamada Corrida Espacial. Isso sem ninguém saber direito o que estava por vir. Tanto que, na edição do dia seguinte do Pravda, o jornal oficial soviético, o grande feito foi noticiado em letras pequenas, no pé da primeira página. Nem mesmo o premier soviético, Nikita Khrushchev, se tocou do tamanho do negócio. Mais tarde, ele relembraria o episódio da seguinte maneira. Quando o satélite foi lançado, eles me telefonaram, dizendo que o foguete tinha tomado o curso correto e que o satélite já estava girando em torno da Terra. Eu parabenizei o grupo inteiro de engenheiros e técnicos nesse feito impressionante e calmamente fui para a cama. Nos Estados Unidos, contudo, a reação foi muito diferente. O New York Times, da mesma data, estampou o lançamento com uma manchete de 3 linhas em letras garrafais. Soviéticos disparam satélite terrestre para o espaço. Está circulando o globo a 18 mil milhas por hora. Esfera é rastreada em 4 passagens sobre os Estados Unidos. A reação foi de choque, no que ficou conhecido como efeito Sputnik. Pela primeira vez, desde o fim da Segunda Guerra Mundial e o início da Guerra Fria, os americanos se sentiam em inferioridade tecnológica e militar comparados aos soviéticos. Diante de tamanha comoção, o grupo de engenheiros e cientistas liderado por Sergei Korolev, o pai do programa espacial russo, não perdeu o timing. Menos de um mês depois, em 3 de novembro daquele ano, voaria o Sputnik 2, transportando a bordo a cachorrinha Laika. Era a sinalização de que a União Soviética pretendia levar humanos ao espaço. E de lá, poderiam sobrevoar os Estados Unidos quanto quisessem. Sem falar que foguetes capazes de colocar espaçonaves em órbita também poderiam transportar com facilidade bombas nucleares até o outro lado do mundo, sem grande demora ou impedimento. O governo americano precisava responder. Por ordem do presidente Dwight Eisenhower, o programa de satélites foi acelerado e a primeira tentativa de responder ao Sputnik veio em 6 de dezembro de 1957. Diante das câmeras, o foguete Vanguard subiu por apenas 2 segundos antes de despencar e explodir sobre a plataforma. Papelão. E o que você faz quando seu foguete falha? Chama o Meirelles? Não, chama o Von Braun. Werner Von Braun, criador dos foguetes V2 que bombardearam Londres para a Alemanha nazista durante a Segunda Guerra. Ele havia sido trazido aos Estados Unidos e sido desnazificado pela Operação Clipe de Papel, junto com muitos outros cientistas importantes. Estava agora trabalhando na agência de mísseis balísticos do Exército em Huntsville, no Alabama. Ele preparou às pressas uma nova tentativa de lançamento, com seu novo foguete Júpiter C. Em 31 de janeiro de 1958, partindo de Cabo Canaveral, o satélite americano Explorer 1 atingia sua órbita. Sob o governo Eisenhower, em 29 de julho de 1958, era fundada a Administração Nacional de Espaço e Aeronáutica. Hoje todo mundo só chama de NASA. Sua principal missão? Responder à União Soviética e preparar astronautas americanos para seus primeiros voos espaciais. O preço político de sair atrás na corrida espacial foi alto para a administração Eisenhower. Em 1960, os republicanos perderam a eleição presidencial para um jovem senador democrata de Massachusetts, John F. Kennedy, sob o argumento de que havia um atraso inaceitável na tecnologia americana de mísseis. A União Soviética, contudo, manteria a dianteira. Em 12 de abril de 1961, antes que qualquer americano atingisse o espaço, o piloto russo Yuri Gagarin, nascido numa fazenda comunal nos arredores de Moscou, completaria uma órbita ao redor da Terra a bordo da nave Vostok 1, tornando-se o primeiro humano a deixar seu planeta de origem, ainda que por apenas 1 hora e meia. Kennedy então chamou ao pé do ouvido o administrador da NASA, James Webb, e perguntou: o que podemos nos propor a fazer que seja tão complicado que exista uma chance de chegarmos primeiro que os russos? A resposta você já pode imaginar qual foi. Estava aberta a corrida para a Lua.